Meu, olha que lindo ficou o para-brisa. Olha isso, velho. Nossa! Mano, ficou muito bonito, ó. Esse é um para-brisa 20 HP. Meu, por dentro ele é impressionante. Aqui é a película profissional tripla camada da Sun Protect. Lacrado aqui o carro, é um Onix, tá? Ele é hatch, tá? É do modelo novo, é o último modelo que saiu. E aí essa película, além de reduzir o calor, tem ótima visibilidade e dá uma aparência no carro fantástica, ó. Ó, deixa eu ficar bem de longe para vocês verem, ó. Olha que lindo esse material ficou. Show de bola. E a visibilidade interna, então, é outra coisa maravilhosa. Com retenção de calor, ó, né? Eu coloquei lá película climatizada, todo mundo me xingando. Mas é só uma forma de falar, uma brincadeira, né? Mudar um pouco, eu gravo muito, né? Mas olha aí a visibilidade do G5 e do 20 na frente. É um 23. Se você gostou, curte, compartilha. Gostou do produto? Você quer comprar esse HP? Na descrição tem um telefone, tem um link do site. Você pode adquirir esse material, tá bom? Grande abraço, Deus abençoe a todos e valeu. Carro lindo danado, meu Deus, olha isso. Ó, deixa eu pegar ele de perfil aqui, ó. Ó, bonito, hein? Valeu, galera.